Olá galera do canal Mix Play, sejam bem-vindos a mais um vídeo e sejam bem-vindos, quero receber vocês com esse cenário sensacional, apesar da chuva, né? Que olha só, tá chovendo, mas o cenário compensa, né, essa chuva, porque realmente é de tirar o chapéu. Tem uma galera ali, ó, tá certo? Não tá nem aí pro tempo, tá curtindo uma praia. E é com esse cenário maravilhoso que eu peço para que vocês inscrevam-se no canal, tá certo? Então, inscreva-se no canal, não esqueça aí do sininho, não esqueça aí da opção todas, deixar, né, aquele like, aquela curtida, aquele comentário e compartilhar. Compartilha aí com a geral, né? Canal Minx Play. Eu sou Edson e sejam mais uma vez muito bem-vindos. Jogo Bus Simulator Indonésia, trazendo mais uma vez, porque os cenários desse jogo merecem que eu dê uma insistida aí com ele, insista um pouco mais, trazer aqui, mesmo com uma certa, eu não sei, assim, repulsa de um pessoal aí que não gosta muito, mas quem sabe aquela galera que gosta de pelo menos assistir, de ver, vai assistir com gosto, porque o cenário realmente compensa. Porque, vou te falar, hein, qual jogo aqui no Brasil, ou até mesmo fora, que tem cenários iguais a esse? Olha, nós temos aí o Truckers, Universal Truck, e nós temos o Euro Truck aí para PC, que eu vou te falar, hein, o negócio é doido aqui, velho. Bem, já saindo, vamos para mais uma viagem. Eu estou numa viagem longa, o mapa é muito grande, então, assim, para terminar não é fácil, não, tá certo? Mas vamos embora. Vamos embora. Eita, já batendo ali, ó. Vamos seguindo aí por enquanto a beira-mar e o visual vai compensar toda essa viagem, tá certo? Então, galera, é isso. Não esqueça, inscreva-se no canal. Então vamos curtindo aí mais uma viagem, tá certo? Vamos seguindo no nosso Bus Simulator Indonésia. Agora um cenário, esse começo de viagem, saímos ali da praia, um cenário mais urbano agora, né? Tem bastante também. Então aqui tem de tudo, tem cenário urbano, tem cenário de praia, como vocês viram, né? Uma viagem à beira da orla. É porque foi pouco, mas a gente ainda vai passar por outras partes, e antes de chegar, né, nesse ponto que a gente saiu, eu já tinha passado um bom pedaço aí à beira da praia, que foi muito legal. E eu bati ali, tô dando ré. Pra gente seguir. Eu quero ver também se eu trago o caminhão, tá, gente?
Eu tô procurando um caminhão mais interessante, mais legal, para estar trazendo aqui no canal. Sei que a polícia tá o tempo todo aí para cima e para baixo. Tá atrás de alguém. E não para. Tá apertando um pouco mais a chuva. Logo mais também a gente sai desse cenário urbano, já começa a pegar estradona aí. Então aí vocês vão ver muito cenário de vegetação, muito legal. Vendo aqui o limpador de para-brisa, porque a chuva apertou mais. Eu queria ver se eu conseguia pegar um cenário de estrada de terra, né? Eu já peguei uns tempo atrás, mas eu não lembro qual foi a cidade, para que cidade eu fui, para poder trazer aqui para vocês. Eita, deu um vacilo ali, quase que eu bato, hein? E preciso falar para você, para estar interditado aqui, ó. Eu preciso falar para vocês a real, tá? O jogo, ele é sempre bom eu dizer isso. Ele é mão inglesa, tá? Então, ele é do lado esquerdo, mas na edição eu deixo ele do lado direito, tá? Para que vocês não sejam enganados. Isso eu acho que... Eu não vou nem chamar isso de defeito, porque é uma característica do jogo. Então não é uma questão de defeito. Tá? Não é uma questão de defeito. Senão eu vou ter que falar que os jogos nacionais, por exemplo, têm um defeito porque são de do lado direito. Mas não é um defeito, é uma característica. Né? O que a Maléo, né, que é a desenvolvedora, poderia fazer é ter uma opção, né, ter uma opção ali nas configurações de um botãozinho ali, sabe, tipo direita e esquerda, e você mudar, né, para que fique a mão mais do ocidente, né.
Bem, aqui eu já diminuí no zoom só para vocês terem essa ampliação do mapa. Agora observe isso aí. Não dá, né? Me fala um jogo que tem uma qualidade dessa. É sensacional. É incrível. Então vamos seguindo aí, não é mão dupla, então, mas tem muitas curvas. E nessas curvas aí tem que tomar cuidado, porque senão é acidente na certa. Nesse vídeo eu poderia ter mudado a skin do ônibus para não ficar muito a mesma skin. É um pouquinho antes, eu não sei se vocês viram, tem uma entrada, rua de terra. Então eu vou buscar uma viagem que seja passando por essas ruas. Eu já fiz algumas viagens dessa, mas é que eu não lembro mais qual foram as cidades. Mas aí por essas estradas vocês percebem que às vezes tem uns acessos aí, né, por estradas de terra. Pegando um trânsito, agora acho que parece um ônibus, não dá pra ver, parece um ônibus lá na frente, um caminhãozinho, sei lá. Segurando o trânsito aí geral, hein? E já deu pra perceber que aqui é um pouquinho difícil fazer ultrapassagem, né? Não é fila dupla, não é mão dupla. Então pra fazer ultrapassagem aqui é com calma. Vamos seguindo com o nosso Bus Simulator Indonésia. Galera, inscreva-se no canal. Não esquece, hein? Dá essa moral, inscreva-se no canal. Dá essa moral aí para esse visual sensacional aqui, ó. Pô, quero trazer mais conteúdo, né, desses aqui, ó, para vocês curtirem, porque realmente vale a pena. Deixa eu desligar isso aqui porque parou de chover, né? Mas de qualquer forma, eu quero agradecer a todos os inscritos, porque rapidamente chegamos aí a mais de 280 inscritos. Confesso que um pouco até surpreso, mas quero agradecer todos vocês, tá? De coração. Pela inscrição de vocês, foi muito mais rápido do que eu poderia imaginar, né? Mas de coração, meu agradecimento. Como é uma viagem longa, eu também preciso às vezes ficar esperto com o combustível. Antes de gravar, eu já tinha olhado, o combustível estava bom, então tem a viagem muito longa, se você bobear, você tem que chamar o guincho. Se você ficar sem combustível aí, meu amigo, é guincho. E o cara continua segurando o trânsito ali, e os carrinhos aqui também não fazem ultrapassagem. Uma coisa legal, mas os carros aqui fazem? Fazem. Eles sinalizam, dão seta e fazem ultrapassagem, sim. Mas eles só fazem isso para você ver. A inteligência artificial desse jogo é sensacional, cara. Sensacional.
Entendeu? Então eles vão fazer a ultrapassagem, eles dão seta e vão para a ultrapassagem. Mas eles só vão quando pode fazer. Então a inteligência artificial já identifica, né, que tem carro do outro lado, vindo na contramão, e aí eles não se atrevem, né? E outra coisa é, assim, não é, que nem eu disse, não é mão dupla. Então isso também dificulta, tem bastante curva. Então a inteligência artificial desse jogo realmente é muito boa. Avisam quando eles vão fazer ultrapassagem. Eles avisam. Olha, eu vou. Tá vendo? Nossa, ia entrando errado ali, ó. Eu já ia fazer besteira, hein? E entrar na contramão ali, mesmo que eu saísse lá na frente depois. Olha só o visual. Eu sempre vou estar dando uma diminuída no zoom em alguns momentos, só para vocês curtirem esse visual, que realmente vale a pena. Vale o seu like. Bem, agora eu vou tentar fazer outra passagem, porque já tá segurando demais aqui, ó. O ônibus verde aqui, ó. Nossa, joguei com tudo na curva também, hein? Caracas! Se vem outro carro. Pô, na curva, cara. Fazer ultrapassagem na curva. Dei vacilo agora. Ainda bem que deu certo. Mas corri risco ali, hein? E para quem não curtiu o último vídeo, para quem não viu o último vídeo aí do Bus Simulator Indonésia, descendo a serra, um visual incrível também, como todos, né? Então, veja, acompanhe, é um vídeo muito bacana, entendeu? Para quem gosta de game realista, uma descida de serra sensacional. Que não tem nenhum jogo da galera que geralmente aí que posta vídeos, não tem. Aliás, igual esse jogo também não tem, né? A verdade é essa. Então, uma descida de serra sensacional. Muito legal mesmo. Eu vou deixar aí no final o card para vocês estarem vendo o outro vídeo, tá certo? Realmente é muito legal. Eu vou estar vendo aí outras cidades bacanas que tem um visual diferente, para também não ficar só nesse tipo de visual, para trazer aqui no canal. E vou ver se eu coloco o caminhão também, para não ficar só no ônibus. Tem um caminhão do próprio jogo, que na verdade é um mod, né, do próprio jogo, que eu vou ver se eu trago. É como se fosse, acho que é um Peterbilt, se eu não me engano. Um visual mais ou menos, né, mas dá pra trazer aí só pra a gente curtir. Bem, já deu pra perceber que mudou o cenário. Né, deu o carregamento do mapa e aí já veio para cenário marzão novamente, ó. Mais uma vez deu uma parada aqui, até um posto de combustível, mas eu vou parar um pouco mais à frente. Olha só o visual, essa viagem à beira-mar aí, ó, na orla, sensacional. Eu só não olhando no visual aqui, quase que eu bato ali novamente. Então olha só, muito bonito, né? Do lado esquerdo, vegetação sensacional, ó. E do lado direito, marzão aí, lindo, belo, maravilhoso. Pra gente estar curtindo esse jogo com esse cenário incrível.
Mais uma vez, digo e repito, merece o seu like, merece você se inscrever para você não perder mais vídeos desse jogo e de outros, obviamente. E o próximo vídeo aí do Bus Simulator Indonésia será com caminhão, tá certo? Vou fazer a ultrapassagem ali, já viu que é da M, né? Tive que dar uma segurada ali, a motinha verde ali teve que segurar também. Não vai dar não. Motinha, segura aí porque eu tô tentando, né? Agora dá, né? Será? Ah, agora vai. Olha lá, ó. Caminhão. Caminhão foi. Eu também vou, motinha, sai daí. Olha um rio. Rio que desemboca aí no mar. Realmente, né? Impecável. Como é impecável o seu like. Como é impecável você apertar esse botãozinho ali e inscrever. Bem, galera, eu vou parar por aqui, né? Como eu disse, a viagem é longa e não vai dar para mostrar tudo. Mas já quero agradecer a vocês, né? Agradecer aí a presença dos que ficaram até o final, a presença daqueles que assistiram um pouco, enfim, a presença de todos, tá certo? Desde já, meu agradecimento e espero vocês aí num próximo vídeo. Quero trazer o próximo do Bus Simulator de caminhão. Não necessariamente o próximo vídeo será do Bus Simulator. Talvez sim, talvez não. Talvez eu traga de um outro jogo, mas o próximo vídeo do Bus será com caminhão. Tá certo? Então eu vou estacionando por aqui, nesse posto à beira-mar, que eu também não sou besta. E já agradecendo a vocês e até um próximo vídeo, beleza? Então é isso aí, um abraço a todos, valeu, fui!